Calma aí, Renato. Calma aí. Gente, hoje a gente vai assistir o vídeo do Renato, que é o integrante do Bugs Fight. Primeiro tem que testar a cabeça. Enfim, vamos pro react logo. Ai, antes deixa eu botar o fonezinho, né? Porque senão eu não ouço nada do vídeo. E nem da minha voz. Agora deixa eu mudar aqui. Tá? É esse mesmo? Tesoura. É esse mesmo. Enfim. O intrigante Burgers and Fries. Renatos, vamos nessa. Eu já vi um pouquinho. Desse vídeo. O que não? Desse vídeo não. Caraca, perdi tudo. Eu vi do que é mais ou menos por causa de um outro vídeo do Renato que eu vi que ele citou esse, né? Eu só sei que tem um monstro gigante. Opa, opa, tudo belezura? Aqui Opa, quem fala é o beleza? Renabo e, pois é, mais um vídeo simples. Eu deixei um aviso na comunidade que eu estou meio mal esses últimos dias, e por isso, um vídeo mais curto essa semana, do estilo Swallow the Sea. Eu queria Tem tanto aproveitar vídeo para do Renato pra agradecer assistir todo ainda. mundo pelos comentários positivos daquele post. Vocês são incríveis. E bom, vocês votaram e aqui destrago. Hoje falaremos de um jogo que me surpreendeu bastante, o chamado Burger and Fries, ou, traduzido para o BR, Burgão e Medão. Ah, na minha cabeça, essa piada tinha ficado melhor. O jogo é simples, curto e dinâmico. Basicamente, andamos de bicicleta com a premissa de irmos até a nossa casa, pois já Sim. está bem escuro. A parada do hambúrguer que vemos no título acontece por conta da Pike estar com um lanche e de sairmos de um fast food. Por incrível que pareça, Esse isso é de burger. extrema importância para o plot, então Peraí. guardem bem essa informação. O hambúrguer que vemos no título acontece por conta da Pike estar com um lanche e de. É o Facebook mesmo? Será que é o Facebook? Deixa eu ver. Facebook. Caraca, cadê imagens? Cadê o Facebook? Aqui é o Facebook, mano. É o mesmo hambúrguer do Facebook? É quase o mesmo hambúrguer do Facebook. Putz. De sairmos de um fast food. Por incrível que pareça, isso é de extrema importância para o plot, então guardem bem essa informação. Durante o percurso, algumas coisas interessantes acontecem, mas antes eu posso falar um pouquinho sobre a parte técnica do game? Pode! Ah, beleza então. Eu adorei essa estética simples de rodovia, onde enxergamos um palmo de distância por conta da luzinha da bike. E por falar nisso, a gameplay é bem diferente também, porque a gente não tá andando, mas sim andando de bicicleta. Eu que fiz esse roteiro. A ideia do jogador estar preso a uma bicicleta também é bem interessante. Ao mesmo Sim. tempo que é algo que te dá velocidade, qualquer tranquinho e você já vai pro chão, te deixando 100% vulnerável a qualquer tipo de perigo. Ok. Como eu ia falar antes, durante o percurso algumas coisas interessantes acontecem. Um homem em um carro vermelho passa, uma bicicleta parecida com a nossa, porém sem o cesto, está jogada na rua, e uma Sim. figura branca mais à frente é possível ser vista, mas antes que pudéssemos alcançá-la. Ah, some. Oh. Oi? Eu não sei se perceberam, mas o jogo funciona em ciclos. Ah. Basicamente, nosso personagem principal está preso em algum tipo de loop infinito, onde sempre que alcançamos um ponto, ele volta naquela mesma lanchonete do começo. A Então diferença é você que as ficar na coisas vão lanchonete ficando até cada vez ficar. mais macabras com o passar do tempo. De acordo com a placa, o lugar em que estamos se chama Não é. Tuonela, e por enquanto assumiremos ser algum lugar dos Estados Unidos, até mesmo porque eu não sou mestre da geografia. Nesse segundo ciclo, temos uma poça de sangue em volta da bicicleta, e a figura agora está a pé. Como podemos ver melhor a criatura? Aparentemente é uma mulher. Eu tô apagado Mais já. um ciclo se passa e bora que bora pra pista. Nessas horas você pode estar dando uma despertinho e mandar um: "Ah, mas meu caro amigo, é só ir pelo caminho contrário." Eu E não pensei não, o nisso. jogo não deixa. Dessa vez o homem está repetidamente batendo sua cabeça no volante. Mais sangue sai da bicicleta, porém a principal alteração seria a presença do trem. A partir desse momento, uma nova mecânica é introduzida, a de fugir.
É maneiro. Precisamos ficar desviando da mulher e de algumas árvores que estão no caminho. E como a visão periférica é bem precária, tudo fica extremamente mais tenso e divertido, na minha opinião. Sim. Após bem sucedido, a nossa recompensa chega. Voltar lá para o negócio. Que agora tá todo destruído. Com o quarto ciclo, as coisas começam a pegar. A placa de tuanela está meio diferente. O senhor do carro está com uma aparência assustadora. E o lanche está encharcado com sangue e pulsando, como se fosse um coração. Diferente dos outros ciclos, esse se expande um pouco. Indo até uma espécie de ponte com caveiras que nos observam. Podemos ver que se expande um pouco. Indo até uma espécie de ponte com caveiras. Ah, poxa, velho. Que nos observam. Isso é muito interessante, esse tipo de terror, que tipo, ele tem um certo ponto em que o monstro se revela pra você, mas a maior parte do tempo é você olhando aos seus arredores coisas que não vão te fazer mal. Não vão te fazer mal, né? Mas que você fica extremamente assustado. Porque, caraca, mano, esse tanto de coisa aqui, o que vai acontecer que vai me assustar aqui? Podemos ver que o carro do velho está nos seguindo, mas ih, tem rapaz. Algo de diferente com ele. Tá, eu não posso deixar de falar como essas perseguições me lembram aqueles jogos antigos de mobile, como Subway Surfers ou Temple Run, onde estamos fugindo de algo e temos obstáculos para desviar. Ah, de qualquer forma, após despistarmos o carro encapetado... Volta lá pra trás. Agora tá destruído ou o quê? O quinto e penúltimo ciclo é quando a opa, merda baixa. Calma aí, eu vi um negócio aqui. It's me. O quinto e penúltimo ciclo é quando a merda bate no ventilador. Ixi. Por algum motivo, tua anela está sendo simbolizada por um túnel, e todo o seu percurso é diferente dos anteriores. É nesse ciclo também onde fugiremos do principal antagonista. Essa criatura que me lembrou um pouco o conceito do Lost em Vivo. Sei lá, eu vi uma certa semelhança. Não sei se sou só eu. A criatura gigante não está sozinha, mas acompanhada também pelo maior medo de quem anda de carro. O temido congestionamento de bikes. Ô, maneiro. Isso me dá arrepio. Tá, deixando as piadas de lado, alcançamos o que aparenta ser a entrada de Tuanela. Eu tava me segurando pra não contar, mas Tuanela não é um lugar dos Estados Unidos, mas sim o submundo ou inferno, segundo sério? A mitologia finlandesa. Ela é bem explorada pelo épico chamado Kalevala, onde contava a viagem do herói Vainemoinen, um xamã que atravessou o Reino dos Mortos em busca de conhecimento. Voltando ao game, estamos a caminho de Tuoni, mas somos impedidos pelo carro. O último ciclo se inicia. Será que estamos no mundo real? Estamos no inferno? Seguindo a rodovia que se desmancha, percebemos que o verdadeiro inferno finalmente se tornou aparente. Criou uma certa forma. Quatro figuras aparecem diante de nós e ficam nos observando por alguns segundos. Após essa observação, a saída aparece. E é bem simples. É só atravessar e... claro que não seria tão fácil, né? A assombração finalmente consegue nos capturar. E quando estamos prestes a ser pego, já basta. Uma espécie de caveira agarra a criatura, mostrando sua verdadeira face, que é a de uma menina. Mas antes que pudéssemos conversar ou algo do tipo, é devorada pelo demônio, que diz, você não pertence aqui. Na verdade, isso é um anjo. Eu não lembro exatamente aonde que fala, mas tipo, é alguma coisa de... a aparência literal, de acordo com a Bíblia, alguma coisa assim, de um anjo, que é... esse troço aí, tipo, deixa eu ver se eu acho esse negócio. Eu vou fazer o seguinte, eu não sei o que vai aparecer aqui, então eu vou só esconder rapidinho enquanto eu procuro isso. Aqui fica... anjo... Inaccurate... Vê se eu acho aqui, que eu tava procurando. Que é... Cadê? Algo mais ou menos assim, ó. Tipo, esse negócio aqui, um olho com várias asas e tal. Isso aqui, na verdade, seria mais um querubim do que um anjo em si. Tem esse negócio aqui também, que é meio bizarro, mas é... tipo, um anjo não seria um homem com... um homem com asas atrás, né? Que nem muita gente bota, assim. Seria mais ou menos esse troço bem estranho, mas é. É por isso que... cadê? Aqui. Leva a crer que, na verdade, isso aqui estava representando um anjo. Fora a caveira bem estranha no meio, né? Pertence aqui.
No caso, seria um anjo salvando ele do inferno, alguma coisa assim? Ah, ele dormiu no carro? Ah, ele bateu o carro? Ah, ele bateu o carro e... Nossa. Tá, ele tava andando de carro, sem querer bateu numa menina que tava andando de bike e desmaiou. Sim, durante todo o jogo Né? controlamos um homem que, após a compra de um lanche, acabou percebendo o quão tarde estava e, por isso, dirigiu às pressas. Não fica claro, mas talvez por distração acabou acertando e atropelando sem querer uma menina que estava andando de bike. Infelizmente, a garota acabou falecendo e sua alma colocou o senhor em uma espécie de limbo, com o objetivo de levá-lo até o inferno. Como tinha certeza que a sua alma seria punida, antes disso queria que seu assassino sofresse um pouco. É isso que vemos durante os ciclos. Diversos tipos de torturas psicológicas são jogadas a nós. A nossa réplica sendo definhada com o passar do tempo, a bicicleta cada vez mais sangrenta e o principal, a inversão dos papéis. Enquanto uma vez estávamos seguros em um carro, agora estamos no papel da garota, que estava em uma bicicleta. Inclusive, eu imagino que o carro demoníaco talvez seja a visão dela sobre o veículo após o incidente. Essa tortura vai se prolongando até finalmente chegarmos em Tuonela, onde quatro guardiões nos julgam. Se devemos ou não permanecer naquele lugar. De acordo com a mitologia finlandesa, Tuoni, o deus dos mortos, possui quatro filhos: Kivutar, Titi, Poika e Loviatar. Com essa informação, podemos concluir que a escolha deles foi a libertação da nossa alma. Afinal, a saída foi concedida. Entretanto, a criatura não aceitou o julgamento e, como punição, acabou tendo sua alma devorada pelo principal deus do submundo, Tuoni. De acordo com ele, abre aspas, nós não pertencíamos ali. Pelo menos, não por enquanto. Então, eu aproveitando estava um pouco totalmente mais do errado na vídeo, parte do ônibus. existiu alguns detalhes extras que eu acabei não mencionando, para não dificultar a explicação. O primeiro é a simbologia do trem, que imagino ser o transporte de almas ao inferno. E o segundo, o hambúrguer pulsante transbordando sangue, que poderia simbolizar o custo daquela refeição, a vida de uma criança. E, bom, eu acho que isso é tudo. Ah, eu não Será que é consigo tudo? fazer vídeo curto, né? De qualquer forma, espero que tenham curtido o vídeo e que tenham Curti, gostado cara, do foi bom. jogo também. É bem difícil encontrar uma experiência curta tão rica em desenvolver uma história e tão fácil de se entender. Caso Sim. queiram jogá-lo, deixarei um link no comentário fixado e um aviso, ele é de browser. Nem precisa baixar, Ih. se pá funciona até em celular. De qualquer forma, muito obrigado a todos que assistiram até aqui e nos vemos na próxima, meus amigos. Até mais. Falou. Falou. Bom, foi isso aí, né, gente? Espero que vocês tenham gostado desse videozinho bom do Renato. Era muito bom ver esses videozinhos curto de terror e tal, que não tem tanta história por trás. É legal ver aqueles vídeos tipo de uma hora sobre a história de um jogo de terror, nada assim. Mas de vez em quando dá uma acalmadinha, ver um vídeo em 10 minutos ali de uma historinha de um joguinho curto, é bom. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal do Renato, que tá aparecendo aqui do lado também. É isso aí, falou.